aí, pessoal, tudo bom com vocês? Quem fala é o Rafa, vamos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui na sexta rodada do Campeonato Pilates Cup de Gatilho do Esporte, que traz aí a sexta rodada na pista de Interlagos, utilizando a categoria GR4. E eu vou aqui com a Hyundai novamente, né, pessoal? A marca que eu escolhi aí para seguir nessa terceira temporada. Então vamos aí, demos a largada. Estou saindo na terceira posição, né? Fiz uma classificação muito boa. Então vamos aqui à primeira curva. Muita atenção, né? Pneus frios, mas nessa, infelizmente, eu não consegui um ângulo de ataque bom, né? Para poder acompanhar o primeiro e o segundo. Perdi aqui um pouquinho de vácuo, mas vamos torcer aqui, né? Para que seja ainda suficiente para aguentar o Jaguar. A gente viu ali que ele está próximo, né? Abriu para ultrapassagem, vai recolher. Nessa seguimos, né? Frenando aqui na placa de 100, só que infelizmente a aderência não foi suficiente ainda, né? Para segurar o carro ali na curva, perdi um pouquinho de tempo. E aí o Jaguar coloca por dentro, né, faz uma linha menor, faz aí a ultrapassagem. Nessa aqui confiando, né, que vamos seguir a linha para manter o ritmo de prova, né, infelizmente a BMW força aqui a ultrapassagem, né, faz com que a gente espalhe um pouquinho da curva. E aí perdemos aí duas posições, né, pessoal, só nessa primeira volta, né. Ali no replay a gente já vê o Lexus já bem próximo, né, já querendo aí também uma fatia de posição. Vamos aqui ao bico de pato, né, fazer a curva muito cuidado, né, observando que os pneus ainda estão aquecendo na primeira volta. E aí vamos finalizando aqui, né, parte do miolo e já chegando aí na parte da junção, né. Lembrando que nessa prova temos aí pilotos largando de pneu duro e pneu médio, fazendo aí as suas estratégias, né. No caso, como eu tenho um carro bem fraco aqui para essa pista, eu tenho que aproveitar muito o vácuo, né, então eu tô largando aqui de duro para fazer a reviravolta aí na segunda parte da corrida. E ali já vemos o Lexus bem próximo, né? Nessa daí eu vejo que ele vai querer fazer ultrapassagem, meu carro não vai muito bem. Então com isso ele abre por ali, eu já fico um pouquinho mais esperto e acabo facilitando aqui um pouco a ultrapassagem, mas infelizmente ocorre um toquinho, né? Mas não tem problema, né, galera? Vamos seguindo aí, vamos seguindo a prova. Vamos aqui seguindo no vácuo. Ali atrás nós temos o Ford, né? É um carro bem forte também, Interlagos. Tá ali no vácuo, então eu vou ter que ser um piloto bem constante nesse momento aqui para tentar não perder a posição para ele, né? O Hyundai, galera, para quem não conhece, ele é um carro, assim, ele é um carro bom de curva, né? Então com isso ele domina bem essa parte aqui do miolo. Principalmente quando tá com desgaste, né? Ele é um carro que ainda consegue fazer curvas, ele ainda é um carro que consegue se manter. Em vista de outros carros, né? Na minha percepção, assim, no meu modo de conduzir, ele é um carro que sobressai bastante, assim, por desgaste. Então, foi por isso que eu escolhi mais também o pneu duro, né? Pois eu também tenho a vantagem do vácuo aqui, e seria muito mais vantagem eu largar com esses pneus do que largar com o pneu médio, né, e correr contra eles de pneu duro do mesmo jeito, né, seguindo a mesma estratégia. Então eu fiz uma coisa diferente para tentar ter uma chance aí no final da corrida contra carros que são bem mais fortes de reta, como aí no caso vocês estão vendo, né, eles estão distanciando, que está puxando ali o trenzinho, vamos dizer assim, é uma Mercedes, né, que é um carro rápido também. Então tem ali Mercedes, Aston, Lexus, né, Jaguar, temos só carros fortes ali, então é de fato difícil, né, ainda com um carro mais fraco, ainda com um pneu inferior, ficar disputando, né. Então só o que eu tenho que fazer mesmo é tentar, né, ficar aqui no restinho de vácuo que resta, tentar aguentar aqui o Ford pelo melhor tempo possível, né, até porque ele tá de pneu médio. Então, quanto mais tempo assim eu conseguir segurar a galera sem prejudicar, melhor, né, vai ser aí pro meu ritmo, para eu ficar ali mais próximo da galera que tá com o pneu melhor, para na segunda parte eu conseguir ir atacando, né. Então vamos indo aí. Vemos ali o Ford, né, tentando colocar um pouquinho de lado, tentando buscar ali uma forma de ultrapassagem. Nessa eu já percebo que ele tá assim um pouco mais forte do que eu ali, né. Só que como nessa parte do circuito é um pouco complicado, né, de você deixar passar, assim você acaba perdendo muito tempo. Então eu estava esperando mais uma oportunidade, assim, de deixar ele passar no momento mais oportuno. É, mas eu ainda vi que ainda dava para aguentar, né, nas salas de teste.
que eu participei com a galera, opa, nesse momento que eu acabo sobrando um pouco ali, né, por fora, nessa eu acabo perdendo de vez ali o vácuo da galera, então eu fico bastante vulnerável. Eu ainda tenho um restinho de vácuo aqui ainda que dá para resistir um pouco, só que eu ainda tentei dar uma segurada, né? Pois como eu vinha falando, nas salas de teste, o pneu duro, ele estava pareando com o pneu médio assim, na terceira para a quarta volta. Então eu pensei, ah, nessa volta aqui eu posso segurar mais um pouquinho, entendeu? Então foi nesse pensamento, né, que eu elaborei a próxima estratégia da quarta volta, que foi segurar mais um pouquinho, né? De repente eu poderia até começar a chegar ali na galera novamente e recuperar o vácuo ali para continuar, né, aguentando até a quinta volta, né, que é a volta de parada aí que eu escolhi para parar, né, de fato. E aí com isso, né, como tem gente aí que vai fazer até a sexta volta, eu posso ganhar mais tempo aí em cima do pessoal fazendo a sexta volta de pneu bom, né, parando aí na quinta volta. E aí vemos o Ford, né, ali atrás bem colado, trazendo com ele ali o Corvette. Vemos ali a galera bem próxima mesmo, ali tentando disputar um pouquinho. Nessa a gente consegue ganhar aqui um pouquinho mais de tempo, dou uma espalhadinha. Vamos aqui ao bico de pato novamente, aqui com muito cuidado, para tentar sair melhor, galera. Tem que tentar aguentar e também não atrasar a galera, né? Porque, tipo assim, se você erra, você acaba atrasando todo mundo, né? Alguém pode se tocar ali e causar um incidente. Então, tem que ser constante, é uma responsabilidade, né? Então, tem que fazer a sua parte, né, cara? Então vamos indo aí. Nesse momento eu tô bem vulnerável, né? Eu sinto que o Ford ele vai atacar. Então, já que não vai dar pra eu aguentar, né? Mais tempo, então é melhor deixar ele passar mesmo, pra gente não ficar disputando. E aí eu caio no vácuo dele e o Corvette acaba, assim, não tendo muito entrando em disputa comigo, né? Como eu vou estar no vácuo do Ford, vai acabar evitando, né? Então posso aguentar melhor aqui atrás do Ford e seguir aí tranquilamente, né, na quinta volta. Não foi muito bom ele ter passado, pois eu vou ter que passar novamente, né, quando os pneus trocarem, pois ele vai passar pro pneu duro e eu vou passar pro médio. Então eu vou ter que estar adiantando aí o mais cedo possível, né? Então pensando nisso, fico aqui mais próximo possível, né, para entrar mais colado com ele ali nos boxes para ter a chance mais cedo possível assim que a gente fazer a parada, né? Aí vamos indo aqui, né, na parte do meio novamente. Vemos ali um videozinho se formando, né? Temos um Porsche chegando por ali. Vemos ali a galera tudo junto, né? Nossa, é muito legal mesmo também você observar esses replays e ver ali o pessoal sempre técnico, sempre ali próximo, né, sempre ali buscando uma chancezinha ali. O Corvette deu uma saidinha, né, mas às vezes foi só para ganhar um pouquinho de tempo ali na parte da descida. E vamos aí à entrada do box, né, galera. Nessa aqui pintou uma situação, pois eu não imaginei assim que ele queria assim seguir direto, né, pois era bem claro assim que teria vantagem para na quinta volta. Então quando eu vi que ele não ia sair, acabei dando seta. E nessa eu acabei levando o Corvette junto comigo para os boxes, né? Nessa daí eu não sei muito o que dizer, pois assim, quando você tá chegando assim em voltas de parada, né, que o pessoal vai começar a parar, é bom evitar, né, o lado de dentro assim que vai estar o box, né? É bom você evitar para acabar não tendo essas situações, né? Mas mesmo assim eu reconheci, né, tipo, poderia ter dado seta antes, mas de toda forma é meio confuso, né? Então não dá assim pra prever, mas de toda forma fica aí o meu pedido de perdão ao piloto que não iria parar, né? Que a gente conversou depois e ficou tudo certo, beleza? Então vamos seguindo aí, né? Vamos ao ataque ao Ford. Lembrando que agora a gente tem que adiantar os pilotos ao máximo, né, pessoal? A gente tá com o carro mais forte no momento, então, assim, pra não ficar perdendo em reta, né, a gente tem que acabar adiantando aqui no miolo. Nessa aqui eu tento fazer uma tangência um pouquinho mais por fora, né, pra tentar pegar uma vantagem. Acaba escorregando ali um pouquinho e nessa meu carro, né, tracionou pra traseira ali. Acabei freando, né, pra evitar um toque maior, né. Deu um toquinho ali bem leve, mas assim, eu pensei até em fazer um fair play ali depois. Só como tinha muito carro aqui atrás, ia acabar mais atrasando do que ajudando. E como eu tô com mais ritmo,
pode ser que eu ajude ele, né, o piloto ali de trás, a seguir também, a galera ali atrás também, né, que tá todo mundo agora de pneu duro. Então, assim, não achei muito certo também, né, ter que fazer, assim, um percurso ali, por também com um toque mínimo, né, ele não perdeu a posição e, né, enfim. Vamos aí seguindo agora para a sétima volta. Agora vamos pegar os pilotos, né, que fizeram a sexta volta de pneu ruim. Lembrando que essa volta que a gente fez de pneu bom, só que a gente teve uma atrasadinha ali, né, na ultrapassagem do Ford. Só que não gerou tanto, né, nessa que a gente faz o S da melhor forma possível, né, conseguimos aqui fazer uma descida muito boa. E agora vamos ver aqui o que pode ser feito, né, galera. Vemos ali a galera saindo, né, essa já caiu aqui no vácuo do Lex, né, para fazer uma aproximação mais forte ainda para chegar junto. Aqui eu freio no ponto, né, só que eu acabo achando que o carro não vai parar um pouco, né, e eu jogo um pouquinho de lado ali, né, infelizmente foi só um susto. Acabamos aí saindo bem da situação, vemos ali o pessoal seguindo o vácuo, né, a gente consegue perceber que a gente tá abrindo um pouquinho, então significa que a gente tá com uma vantagem. Nessa a gente tem que ser assim, mais breve possível, né, para adiantar os pilotos. Um pouco atrás, né, o Lexus dá uma distracionada, né, se a gente tem um pouquinho de má sincronia aqui no ponto de frenagem, acaba dando um toquinho, mas tudo bem, vamos respeitando aqui o espaço. O ponto de frenagem aqui no cotovelo não é o ideal, mas eu tentei colocar de lado, né, para tentar segurar um pouquinho ali, né, para não ficar muito no vácuo do quarto colocado, para impossibilitar ali a minha chance de ultrapassagem, né. Essa que eu faço a junção mais próximo possível, né, pessoal, para chegar bem perto mesmo ali da próxima curva, né, que é a curva 1, curva do S. Então vamos ver aí, né, como vai ser essa negociação. Lembrando que o piloto da frente está com pneu duro, eu estou com pneu médio. Então vamos tentar calcular aí uma ultrapassagem segura, né, para os dois. Faço aqui a abertura, né, faço uma frenagem mais por dentro, né, de uma forma mais reta para o carro parar. Passo ali sem tocar no piloto, tranquilo, e aí, né, sem prejudicar ninguém, acabamos aí fazendo a ultrapassagem, né, pessoal. Vamos indo aí, né, o Lex segue aqui no vácuo com essa, eu dou uma abertura aqui para ele não passar, né, tipo uma mensagem, só que ele acaba fazendo um mergulho, né, pessoal, e aí prejudica aí o ritmo da prova, né. Nessa o Jaguar faz a aproximação, tenta ali uma ultrapassagem, né, coloco ele mais por fora da pista ainda. Com isso eu vou seguindo aqui do lado, né, pessoal, vou fazendo aqui uma tangência aqui do lado, né, acompanhando aqui o Jaguar nessa, né, que ele faz a ultrapassagem. Só que ainda em tom de protesto, né, eu acabo colocando um pouquinho aqui de lado, né, pois não foi muito certo, né, você não respeitar, né, o piloto ali que fechou um pouquinho ali para se defender, você acabar tentando passar por fora, né? Isso também não é correto. Mas como eu sei que eu não tenho motor, né, para aguentar o Jaguar, né, eu acabo só fazendo o protesto mesmo, e aí eu sigo aqui na cola dele já para a gente tentar recuperar a posição em cima do Lexus, né? E aí segui para as próximas posições, lembrando que nesse momento, observando, né, no caso, a gente tem um pouquinho de atraso, né, no ritmo, pois o plano era sempre pegar o vácuo dos pilotos e ir passando. E agora estamos em disputa, né, nessa aqui vamos tentar fazer, assim, uma ultrapassagem, né. A gente vê ali que o Lexus está de pneu duro, ele vai ter que fazer uma tangência por cima, bem mais lenta. Com essa a gente joga aqui um pouquinho por dentro, faz a ultrapassagem, ele relando só um pouquinho na tinta. E com essa, ele segue ali atrás, né, galera, normal, tranquilo, sem perder posição pra ninguém, sem ser jogado, sem ser prejudicado, nada, né, tá ali na dele tranquilo. E aí, vamos seguindo aqui no vácuo do Jaguar, né, pessoal, vamos tentar aí recuperar as próximas posições. Nessa que eu faço uma frenagem um pouco mais pra dentro, né, evitando ali, sei lá, um possível toque de vácuo, alguma coisa assim. E agora aqui a gente se sente um pouco mais seguro, né, já saiu ali do pessoal ali em disputa. Agora vamos tentar buscar as próximas posições, né? Lembrando que é muito importante ainda estar no vácuo do Jaguar. Como o Hyundai, ele é muito bom aqui na parte do miolo, tá bem tranquilo de acompanhar aqui nessa parte. Então é certo nessa curva, né? Como vocês viram aí, eu saio de terceira marcha. O Hyundai, ele não tem assim uma saída muito boa com o giro apagado, sabe? Ele
não tem muito torque em baixa, ele sai muito... Tipo, ele vai criando vida ao longo do que ele vai acelerando, ele não tem um torque pronto assim. Igual, por exemplo, o Jaguar, o Lexus, a Mercedes, entendeu? Ele é um pouquinho morto nessas saídas, então eu perdi um pouquinho de tempo ali e precisava ser um pouco mais ágil, né? Agora vamos indo aí no vácuo do Jaguar novamente, tentando aí buscar as próximas posições, né? Vocês viram aí que após a saída do box, a gente estava mais próximo dos pilotos ali da frente, né? O terceiro, quarto. E agora a gente está um pouquinho mais longe, né? E recuperando aí essas posições vai ser um pouco difícil. E vamos aí, né? Seguindo o vácuo do Jaguar. Como vocês veem, né? Pelas curvas fica tranquilo de acompanhar, né? Mas pelas retas não tem nem chance de chegar no Jaguar. E aí vemos ali a BMW na quarta posição, já na mira do Jaguar, né? E nessa a gente só vai acompanhando mesmo. Nesse momento é bom a gente ficar um pouquinho de longe, né? Pois qualquer coisa que sobra, né, pessoal? A gente cai pra dentro e tenta aí também fazer a ultrapassagem, beleza? Lembrando que também é quando você está com carros mais fracos, qualquer oportunidade, pessoal, que seja bom de você passar, né, que você não prejudique, claro, você tem que aproveitar, você não pode dar muito mole, porque seu carro já não é bom, entendeu? Você vai, tipo, entendeu? Ficar perdendo oportunidade? Não pode, então tem que aproveitar o máximo aí do rendimento do seu carro, beleza? Agora vamos aqui fazer uma aproximação, né? Chegar aqui no Jaguar para subir junto com ele, para quem sabe a gente conseguir fazer a mesma ultrapassagem que foi feita em cima do Lexus, né? Pois, como a gente viu, né, os carros eles estão de pneu duro, eles acabam sobrando um pouquinho por cima, né, para fazer a ultrapassagem. E como a gente está com o pneu melhor, né, dá para fazer uma coisa assim um pouquinho mais agressiva, só que nessa aqui eu meio que desisti um pouco. Meio querendo ir, não fui, sabe? Aí acabei chegando aqui, dando um toquinho sem querer, mas felizmente não aconteceu nada, né? Então vamos seguindo aqui a disputa, né? Ali eu meio que dei uma abordada, falei assim, ai meu Deus, não vai dar não, tipo, né? Acabei segurando ali mesmo. E aí vamos aí novamente. Agora fica um pouquinho mais complicado, né? Pois temos mais uma volta, a parte do miolo não é muito difícil de fazer aí com pneus diferentes, então vai dar para sair no vácuo novamente e aí a gente vai ter um pouquinho de dificuldade para estar passando a BMW, né? E vamos aqui a parte do miolo, segurando aqui um pouquinho, perdendo um pouco a saída, né? Se ele deu uma tracionada ali, acabou tocando aí no carro. E vamos novamente, pessoal, vamos aí tentando aqui, faz uma seguradinha, dá outro toque, vamos aqui de lado para tentar matar um pouco a saída. E o objetivo, né, é tirar um pouquinho do vácuo do Jaguar, né, pessoal, para a gente ter um pouquinho mais chances aí de aproximação, de tentar um lado a lado ali novamente. Consegui aqui sair da junção colado, né, pessoal, nessa vamos tentar aqui fazer a aproximação no vácuo. O Jaguar, obviamente, está ali alimentando a potência da BMW, e aí fica um pouquinho mais difícil fazer a aproximação, né? Mas ainda assim a gente conseguiu fazer alguma coisa. Vemos ali o piloto ainda decidindo o seu lado, né? Pra lá e pra cá, e nessa a gente coloca por fora, obviamente, ao lado de fora, né? Vai ser ali pra defesa, faz aqui um toquezinho aqui por cima, né? E aí vamos novamente, né, pessoal, tentando ser um pouquinho mais forte para tentar chegar a fazer uma tentativa novamente, né? Nessa ele fica vivo novamente no vácuo do Jaguar, fica que difícil, né, de fazer a aproximação pelo vácuo. Vamos aqui ao ponto de frenagem, fazer aqui mais próximo, né, para tentar fazer uma aproximação por aqui, dar uma sobradinha também, com isso ainda consigo fazer uma saída por com dois pneus. Vou tentar aqui fazer uma por dentro, né, muito não vai dar, passa aqui por fora. E aqui, galera, eu acabei, né, sendo um pouquinho mais agressivo e acabei dando um toque, né, não foi um toque intencional. Por mais que eu tenha ali dado um pouquinho de aceleração, é uma aceleração assim que eu estou fazendo em outras voltas, que é para tentar manter a consistência de entrada de curva, né? Só que ele deu uma segurada ali por conta dos pneus e aí acabou tocando, né? Mas, tipo, não tem assim muito o que fazer, né? Se você observar que na primeira volta
ele também deu toque, né, e com isso ele seguiu também, então meio que ficou pits, né, não tem, assim, o que fazer, né, então só segui mesmo em posição e fui até o final aí pra levar a quinta colocação na corrida, beleza, pessoal? Vamos aí seguindo aqui um pouquinho de vácuo ainda que resta do Jaguar. Vemos ali a BMW ainda colada, próxima. E aí, né, vemos aí que vamos finalizar na quinta colocação, né, pessoal? Foi uma corrida divertida, foi uma corrida bem pegada, né? Tivemos aí várias situações. Ali no início eu perdi um pouquinho de gripe, né? Prejudiquei um pouquinho, teve um toque também, uma ultrapassagem. E aí na segunda parte a gente tentou recuperar aí o prejuízo para a terceira posição, mas infelizmente tivemos ali um atraso com o Lexus, né, um pouquinho com o Jaguar, mas deu para recuperar aí alguma coisa. E no final foi uma corrida muito boa, né, observando que só temos um carro aí bom de curva, né, o carro não passava ninguém, era ruim de reta e tinha que ter estratégia mesmo, beleza, pessoal? Então esse eu vou ficando por aqui, muito obrigado por ter assistido, valeu, falou e fui, até a próxima corrida!